Hi everyone, are you ready for today? Don't you be a part of your community. Respect it. Pro jovens, who's that? Life with dignity. Life with dignity. I can make a better world of this, I am sure. Pro jovens, school, here I've learned. I can make a better world of this, I am sure. Pro jovens, school, here I've learned. A better lesson you can start now. Taking care of your people, helping your town. Love and justice with your family. Your neighbors and your friends will see the best way to live. I can make a better world of this, I'm sure. Pro jovens, school, here I've learned. I can make a better world of this, I'm sure. Pro jovens, school, here I've learned. Lesson 33. Starting the last review. Que tal uma pequena revisão antes de começarmos? Let's see. No nosso último encontro, aprendemos a utilizar o will, que é o auxiliar do futuro, com as WH questions. For example, what will we learn here today? Or, when will we start to recycle the trash at our house? Simples, não é? Aproveitando a onda ecológica dos meninos, aprendemos quanta coisa faz parte do nosso meio ambiente, our environment. Earth, trees, mountains, lakes, rivers, ocean, sky, sun, moon, stars, wind, flowers. Well, now I have news for you. Today, we will begin a big review. Isso mesmo. Vamos começar uma revisão de tudo aquilo que foi visto desde o início. Sinal de que já estamos chegando na reta final do nosso curso. Portanto, vamos nos concentrar apenas naquilo que é essencial. Ao final de cada um dos vídeos, ao invés de termos a nossa tradicional revisão, nós teremos um quiz. Sabem o que é um quiz? É um teste para sentirmos como estamos indo. Quem ainda estiver com dúvidas, agora será o momento de esclarecê-las. E quem já estiver dominando tudo, poderá melhorar ainda mais. So, let's move on. Hi, Mariana. How are you today? Not bad. Thanks. And you? Very well. Are you from here? No, I'm not. So, where are you from, Mariana? I'm from São Paulo. Oh, you are from São Paulo. Oh, that's good. Cenas do primeiro capítulo. Lembram-se disso? Nossos amigos estavam começando a se conhecer. Bem, o essencial aqui é o verbo to be, que vocês já conhecem, um verbo muito importante que significa ser ou estar. Eu estou alguma coisa, eu sou qualquer outra coisa. Para cumprimentar a Mariana, o Pedro utilizou a expressão How are you today? Como está você? E para saber se ela é daqui, ele utilizou a expressão Are you from here? Isso nos faz lembrar que o verbo to be tem diversas flexões. Let's remember all of them. Vamos relembrar todas. First, I am Carol and I am fine. She is from Goiás. He is nice. You are students. They are talking. They are friends. We are happy. Mais uma coisinha para lembrarmos. Como o verbo to be aparece na forma interrogativa e negativa? Para fazermos uma pergunta com o verbo to be, vocês já sabem, basta invertermos o sujeito e o verbo. Take a look. So, Mariana, you're from São Paulo? Yes, I am. And Julia, is she from São Paulo? No, she is not. She is from Goiás. Oh, she's from Goiás. You are. Are you? She is. Is she? Para perguntar qualquer coisa com o verbo to be, basta colocar o verbo antes do sujeito.
She is at the recycling center. Is she at the recycling center? E para negar, quem se lembra como se faz? She is not at the recycling center. She isn't at the recycling center. Piece of cake, right? Are you hungry? Yes, I am. One hot dog, please. Okay. One or two? Two. Ketchup? Yes, thanks. Só para lembrarmos, mais uma vez, o verbo to be pode significar tanto ser quanto estar. For example, she is Mariana and she is hungry. Got it? So, let's move on. As I said earlier, como eu disse mais cedo, at the end of our video, we are having a quiz, um pequeno teste. Vamos ver como nós vamos nos sair, certo? First question. Is Mariana from Goiás? A. Yes, she is. B. No, she is not. She is from Rio. C. No, she is not. She is from São Paulo. Júlia is from Goiás. Think. That's an easy one. O que precisa ficar claro é que todas as opções estão gramaticalmente corretas. Mas, de acordo com a nossa história, where is Mariana from? Rio de Janeiro? Goiás? Is Mariana from Goiás? No, she is not. She is from São Paulo. Júlia is from Goiás. Next question. Se passarmos a frase abaixo para a interrogativa, qual das frases estão corretas? Plastic is a material that can be recycled. A. Plastic is a material that can be recycled. B. Is plastic a material that can be recycled? C. Can plastic is a material that can be recycled? A little harder this time, right? Mas a lógica é a mesma, não importa o quão complicada é a frase. Para fazer uma frase interrogativa, é só colocar o verbo antes do sujeito. Portanto, plastic is a material that can be recycled. B. Is plastic a material that can be recycled? Next question. How are you? A. I'm fine, thank you. B. I am Carol. C. Am I fine? Think. The clock is ticking. How are you? The correct answer is A. I'm fine, thank you. Essa todo mundo já sabia. Well, everybody, hoje nós começamos a revisar tudo aquilo que já foi visto. Daqui para frente, nós vamos passo a passo relembrando os principais tempos verbais da língua inglesa. Não é legal aprender outra língua? Então, agora que temos tanta informação nas mãos, é hora de praticar. Façam exercícios, conversem com os colegas. In English, of course. Falar inglês se aprende falando. Teacher, good luck. They're all yours now.